Conhecemos o tomate como um alimento nutritivo que pode fazer parte de uma alimentação saudável devido aos seus importantes benefícios e ser utilizado em dietas que têm o foco do emagrecimento ou de evitar o ganho de peso. Além do tomate fresco comum, existe o tomate seco. E no vídeo de hoje, vamos saber se tomate seco engorda ou emagrece. Para entender se o tomate seco engorda ou emagrece, vamos começar dando uma olhada na quantidade de calorias encontradas no alimento. Uma porção de 40 gramas ou 3 colheres de sopa de tomate seco em conserva apresenta 129 calorias, enquanto 40 gramas de tomate seco ao sol carrega 103 calorias. As quantidades podem não aparentar ser tão exorbitantes assim, no entanto, se calcularmos esses valores para porções maiores, como de 100 gramas, por exemplo, o que temos são 322 calorias de tomate seco em conserva e 258 calorias de tomate seco ao sol em cada 100 gramas. Com isso, observamos que o tomate seco é muito mais calórico do que o tomate em sua versão natural, que contém 18 calorias a cada 100 gramas ou 7,2 calorias em uma porção de 40 gramas. Ou seja, é preciso ter bastante cuidado ao consumir o tomate seco se o objetivo for emagrecer ou, pelo menos, não engordar. Ao menos a partir do ponto de vista calórico, o exagero no consumo do tomate seco engorda. O tomate seco foi listado como um dos alimentos que aparentam ser inofensivos, porém podem prejudicar um regime com restrição de calorias. Isso porque as pessoas o comem, muitas vezes em quantidade, achando que é a mesma coisa que um tomate fresco. Isso não quer dizer que o tomate seco deve ser excluído completamente da sua dieta, já que o tomate seco tem quase o dobro de vitamina A, 6 vezes mais potássio e 7 vezes mais magnésio do que o tomate fresco. O alimento ainda é fonte de nutrientes como zinco, fósforo, vitamina B9, vitamina C e vitamina I. O importante para não engordar é considerar que o tomate fresco é melhor para sua dieta, mas não te impede de comer o tomate seco, desde que você coma com moderação. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais.